aqui, ó. Aqui na boca do Meriti. Ponto do Lago do Meriti, com o Rio Solimões. Bezerrão de do Amazonas aí, ó. Tigrão! Olha aí, ó. Na tarrafa. Eita, caraca. Eita! Venha! Eita, moleque! Eita, balada, olha aí, ó! Eita! Aí, Amazonas aqui, ó! Manacapuru, Miriti! Manaus, top. Olha aí, ó, meu reizão aí, ó. Não tá dando a tarrafa? Eita, meu Deus, fartura. Olha a bruta, antes que ela bate na cara rápido. Olha a... ao vivo aí, ó. Eita, mano, peixe zebra, pai. Esse é top, mano, esse é o zebra. Isso é só o milho, pai. É o zebra. Olha aí, mano. Isso é o peixe zebra, Carlos. Caralho. Olha o rabo dele aí, ó. É o zebrão isso aí. É o zebra. É o peixe zebra. É? É. Tô por fora desse peixe, ó. Isso é o top isso aí, mano. Assado é só o milho. Olha aí, vó. Aqui, ó. Dieta aqui da... Solimões aí, ó. Caralho, moleque. Olha aí. Olha o carrinho. Olha. Que é isso aí? Olha, papai. Filho de dourado. Oh. Olha aí o girassol aí. Olha aí. Bora. Igual do Amazonas aqui, ó. Estamos aqui na boca do Solimões. Olha aqui, ó. Cachorro. Nossa, aqui, ó. Satanás, falei. Hoje, miserável. E aí, ó. Caparari, aí, ó. Caparizinho aí, ó. Falei que vou pegar. Segura aí. Esse papai. É? Segura aí. Olha aí, ó. Pega aquele porrudão ali depois. Aqui na boca do Meriti, Rio Solimões, Manacapuru, Amazonas. Magrelo no timão. Eu falei que ia pegar uma pica desse. Vou pegar maior do que ele. Se Deus quiser, lá vai. Eita, cara. Pega na mão, hein, meu rei. Ai. Adoro. Top. Sai o filhote, depois vai pegar o porrudão. Beleza. Segundo lance aí, ó. Mostra aí, meu rei, o tamanho dessa pescada aí. Olha só. Só maravilha aí, ó. Linda. Que você se joga ela fora. Olha na Bahia. Cadê? Tá rendendo aí, ó. Graças a Deus.